Agora sim. Oi, people. Desculpem. Eu estava sem som. Estava falando sozinho aqui. Então, eu vou falar de novo. Última chamada. Para o segundo webinar que eu. Carinhosamente conhecido como Sargento Trader, ou para quem preferir, Tarcísio Silva, ou para quem preferir ainda mais, T'Challa, Rei de Wakanda. Brincadeira, gente. Claro que não, é brincadeira. Enfim, uma excelentíssima noite para todos vocês que estão presentes, mesmo que sejam poucos, não importa. Vocês são diferenciados, vocês terão a oportunidade de sair da estatística das pessoas que perdem dinheiro no mercado. E falando nisso, um aviso legal antes de começar o webinar, tá? que isso aqui é um conteúdo totalmente educativo, a gente não tem, pelo menos a Take meu não tem nenhuma intenção de te... É, influenciar, negociar nesse mercado, tá? Embora isso tudo tenha sido organizado por ela, a intenção aqui é te passar conhecimento, tá? Então, fique bem ciente quanto a isso e também quanto aos riscos, caso você se interesse, depois de assistir esse webinar, a negociar nesse mercado. Existem riscos que você pode sim perder o seu dinheiro, tanto que tá aqui a estatística: 80% e 81% das contas dos investidores perdem dinheiro. Por quê? Porque eu não tenho o conhecimento certo. Então você está no lugar certo para aprender. E de graça ainda. É só a sua internet colaborar. Certo? Então, vamos lá, pessoal. É, espero que o som esteja ok. Se vocês não estiverem me ouvindo é, muito bem, eu recomendo que vocês usem fones de ouvido. Tá? Então vamos lá. É, o webinar de hoje a gente vai falar sobre oferta e demanda na prática, aproveitando as oportunidades do Bendito Price Action, que tem muita gente que tem dificuldade, que quer aprender, que busca referências mas não encontra, encontra uma coisa assim muito vaga, muito solta, muito até sem qualidade. Vamos falar a verdade, né? Então aqui eu vou ensinar uma coisa simples, prática e objetiva, tanto que no final você que está me assistindo agora Vai até se questionar, é só isso? E eu vou falar, sim, é só isso. Basta você prestar atenção, que as coisas vão começar a mudar na sua parte operacional. E se você não viu o webinar passado, onde eu falei sobre psicologia de trading, dei uma pesquisada, tá? Negociações de moedas na prática, do dia 3 de julho, onde eu, onde eu falo sobre psicologia, que é muito importante para esse webinar de hoje. Tá? Então, se você não viu o anterior, não vai valer a pena você assistir o de hoje. Mas já que você já está aqui, assista. E aí depois você procura no site da Take Me, ou até no YouTube, tá na playlist em português. Então vamos lá, introdução, né? Eu vou dar introdução, conceito analítico de oferta e demanda ou supply and demand, para quem preferir chamar, meu inglês está maravilhoso. Marcações gráficas e operacional, tá? Então você bem objetivo mesmo, não espere uma coisa grandiosa, complexa, é uma coisa simples e objetiva, não importa o seu grau de conhecimento, você vai entender. Até uma criança pode entender isso. Padrões compatíveis com esse tipo de operação, eu vou mostrar também, tá? E análise fundamentalista, que é sim muito importante. Eu vou dar uma uma filtrada, aliás, uma aprofundada melhor no que é análise fundamentalista. Tem gente que acha que é só calendário econômico. Hoje vocês vão ver que não é bem assim, ok? Bom, mas primeiro, se você não me conhece, eu sou essa pessoa linda aí que você está vendo. Por isso que eu falei, Tichala, acho Pantera Negra, não pareço ele. Excelente. Mas vamos lá. Eu sou trader com mais de três anos de experiência no mercado forex, ok? Eu sou analista gráfico, swing trader e coach em mercado forex. E também eu sou trader e parceiro de uma empresa e-commerce, né, que trabalha na parte educacional também do mercado forex, chamada Forex Social. Depois você dá uma pesquisada aí, que tem os conteúdos lá ótimos para você, ok? Então, sem mais, de, sem mais enrolação, vamos ao que você está querendo. O conceito analítico de oferta e demanda, supply and demand. É, eu vou fazer algumas analogias na, na, no seu cotidiano e também no mercado, porque quando você linka uma coisa ao que você está habituado a ver dia a dia, você consegue aplicar em qualquer coisa. Acredita, isso funciona. Psicologia, rapaz. Vamos lá. Com oferta e demanda, é realizada a análise de preço, mesclando price action e valor. Né? E quando a gente fala de análise de preço, eu já vou fazer a primeira analogia. Quando você vai no mercado, por exemplo, é, você olha o que? Antes de você fazer as suas compras, você olha o preço do produto. Né? Para você que faz compras, independente se, é, se você tem um marido ou uma mulher, se é você ou se é, enfim, não importa. Quem vai no mercado olha o preço. Né? No supermercado, você olha lá o que está mais barato, o que está mais caro. Você percebe que, oh, espera isso aqui estava mais caro do que antes, isso aqui está mais barato, enfim. Mercado financeiro é a mesma coisa, tanto que a nomenclatura é a mesma, né? só que a diferença é supermercado e a outra é mercado financeiro. No mercado financeiro, o que você tem que olhar é preço, você vai olhar quando está caro e quando está barato. E claro que você não mexe o preço, quem mexe os preços é claro que são os dealers, os grandes bancos, as empresas e etc., né? Mas como que você, trader, pode tomar uma decisão seguindo esses dealers, esses grandes players? Através do price action e do valor. Né? O valor já entra na parte de análise fundamentalista, que eu vou deixar lá no finalzinho. Tá? E o price action, que a gente vai ver posteriormente. Okay? É... E é interessante a gente pensar que o mercado ele se trata de faixas e memória de preço. Quase que o faixas não sai. Vou até repetir, faixas e memória de preço. Agora sim. E vocês vão entender isso mais na prática, claro, que Falando, vocês não vão entender, mas memória de preço, eu acho que vocês já chegaram a ouvir. É, muita gente que fala que o mercado ele costuma repetir alguns padrões, etc. Isso é verdade, mas não é sempre assim. Né? Mas isso vocês vão entender nos próximos slides. Tá? Mas é bom a gente já ir trabalhando com essa ideia: faixas e memória de preço. Okay? E aí eu preciso de exemplo prático. A gente vai usar muito exemplo prático aqui, tá? Então aqui vocês estão olhando para um gráfico qualquer aqui que eu peguei e o template padrão geralmente é esse, né? Os candlezinhos verdes e vermelhos, né? E a gente percebe aqui já oferta e demanda. A gente percebe onde que está barato e onde que está caro. Detalhe, não tem nenhuma tendência aqui, o mercado está de lado, está lateral, como as pessoas costumam dizer. Mas aqui a gente consegue ver nitidamente com price action onde que está barato e onde que está caro. Né? Mas se você ainda não viu, eu vou marcar. Aqui em cima, onde estão essas setinhas aqui, é onde, aqui é uma faixa de preço considerada cara. Já trabalhamos com o primeiro conceito, faixa. Segundo conceito, memória de preço. Perceba que quando o mercado sempre chega nessa região, não, não interessa qual é a cotação atual, nesse momento que eu tirei essa esse print. Tá? O que importa é que você entenda o conceito. Né? O mercado, sempre quando ele chega nessa região aqui, ele cai. Sempre, na maioria das vezes. Ele, às vezes ele passa um pouquinho, quando, como ele passou aqui. Passa. Tentou romper, não conseguiu. Voltou para baixo. Então, o que a gente consegue ver como um trader que só olha o gráfico é que simplesmente aqui em cima é uma região cara. É onde as pessoas estavam comprando, comprando, comprando. Chegou nesse nível de preço, não estava mais interessante para comprar. E aí o mercado começou a cair. Então, aí já é price action ação do preço. A ação do preço aí nessa, nessa região é de queda. Okay? E aqui embaixo a gente percebe: né? eu coloquei até umas setinhas aqui, que aqui é o preço barato. Né? Então, o preço ele vem aqui uma vez, sobe. Depois ele vem aqui de novo e sobe de novo. Depois ele, quer, ele tem uma queda aqui, uma tendência de baixa, né? Como algumas pessoas costumam dizer. Ele bate nessa mesma faixa e sobe. Ele chega a tentar voltar aqui, ele tenta uma vez, tenta outra, não consegue. Consolida aqui, sobe e de novo. Depois ele cai naquela faixa que era cara e volta para a mesma região e sobe. Então Fazendo isso, a gente já consegue ter uma noção do que, que os grandes players estão fazendo. Né? Que Tem muita gente querendo saber onde é que eles estão posicionados, como é que eles enxergam o mercado. Eles enxergam o mercado assim. Só que nós, como traders, olhamos o gráfico. Eles não se importam com o gráfico muito assim, vamos ser sinceros. Eles olham o momento do mercado. E aí vocês vão entender com a importância da análise fundamentalista. Tá? Mas o que, que acontece... Quando essas faixas de preço são rompidas. Né? Primeiro, a gente tem que entender por que elas são rompidas. Quando essas faixas de preço, baratas ou caras, são rompidas, grosso modo, o ativo está vivendo outro momento aos olhos dos investidores em sua esfera macroeconômica. Por exemplo, hoje, eu não sei se vocês estavam acompanhando, mas o Powell. É, eu não sei se eu falei certo, mas eu acho que sim. Powell, o presidente do Banco Central dos Estados Unidos, né, o FED, ele deu uma declaração, né, se não me engano, no Congresso americano sobre a economia. Está todo mundo esperando um corte da taxa de juros. Né? E o que acontece, né, eu não estou explicando ainda a parte operacional, estou falando de esfera macroeconômica. As pessoas estão esperando que os Estados Unidos reduza a taxa de juros, a expectativa é essa. E talvez o rompimento de faixas de preço aconteça se o eu falar assim: olha, a gente está pensando em reduzir a taxa de juros. Talvez, no primeiro momento, se ele falar isso, é bom, mas no segundo momento pode ser ruim, porque se ele fala o seguinte, que foi mais ou menos o que ele fez hoje, ele falou que a economia começou a ficar instável, começou a ficar estagnada. Inclusive, no canal do Forex Social, onde eu faço análise de mercado, eu falei isso. Os dados da. Os Estados Unidos estavam ficando muito estagnados. Ele falou exatamente a mesma coisa. Estavam estagnados, o setor de agricultura também estava muito preocupante. E nesse momento, graficamente falando, várias faixas de preço de moedas, de paridades que incluíam o dólar como base ou cotação, é, se foi como base, caíram, isso foi como cotação, subiram. Né? Ou seja, romperam essas faixas caras ou baratas. Por quê? Por conta da declaração dele. Ele... Veio com um discurso de, reduzir, de redução de taxa de juros, porém acrescentando a preocupação dele com relação à desenvoltura da economia. Então, é isso que os grandes players, os grandes, os, os grandes negociadores do mercado, empresas, companhias, etc., é isso que eles olham. Eles não ficam olhando figuras gráficas, padrões de candle, não importa. A gente que olha, mas eles não. Então, é, é isso que os investidores eles têm costume de ver na esfera macroeconômica. Eu dei um exemplo aqui, forte que é de taxa de juros para você entender tá? e é importante a gente pensar que o comportamento da oscilação mesmo quando essas faixas são rompidas entre mínima e massa entre mínima e máxima é bem semelhante isso você já vai entender só que com exemplo prático então a gente tinha aqui regiões onde o preço estava barato e onde e regiões onde o preço estava caro a partir do momento que ele rompeu vamos supor que isso aqui é o gráfico do, do de uma paridade de uma onde tem o dólar como base e uma outra moeda, sei lá, como cotação. Não importa qual é a moeda. O iene, por exemplo. Qualquer moeda. Então a gente percebe que aqui, vamos supor que essa região aqui de cima, né, que estava oscilando entre caro e barato, barato e caro, é a região onde o Poe não tinha feito o discurso ainda. Aí veio o presidente do Banco Central Americano, veio fez o discurso falando sobre a preocupação dele com relação à economia. O que vai acontecer? Essas regiões que eram consideradas baratas ou caras deixam de ser relevantes para o mercado. Então não convém mais o preço, a cotação, aliás, ficar oscilando nesse nível, de, nesse nível do mercado por conta de um, de um discurso de alguém muito relevante para a economia. Americana. Então digamos que depois do discurso dele o mercado ele tenha feito isso ele rompeu essa faixa que era considerada barata por conta do discurso dele pessimista acaba ficando mais barato né o dólar começa a cair sendo ele aqui a base na paridade e aí o que acontece depois digamos que ele comece a consolidar nessa região aqui de baixo acontece a mesma coisa ele encontra regiões onde é considerado barato e encontra regiões onde é considerado caro. Eu coloquei várias setinhas aqui para mostrar para você que às vezes o preço nem chega perto dessa região que foi rompida, que ele já retrai. Então aqui ele subiu uma vez, caiu, subiu outra, caiu. Aqui também caiu. Várias vezes ele caiu. Até quando ele começou a subir aqui nessa região, nessa, nessa última perna de alta aqui, chegou aqui, ele começou a retrair. Então aqui é uma região cara. Né? E aqui embaixo continua sendo uma região barata. Então, basicamente, price action é isso. É você observar, aliás, para você entender melhor, para ficar já preso na sua mente, o mercado se trata de consolidação, rompimento e impulsão. Fique repetindo isso várias vezes, que ponto? Isso fica na sua mente. E quando você olha para a tela, você percebe que é isso. Então aqui ele estava consolidado, ele rompeu, impulsionou. E aqui, dentro dessa oscilação aqui, se a gente olhar para os gráficos menores, por exemplo, existiram várias consolidações, rompimentos e impulsões. Isso tudo acontece por conta do momento do mercado. E price action é só isso. Você não trabalha com indicador, você não trabalha com nada. Trabalha com momento e, price, e ação do preço, dependendo do que estiver acontecendo na moeda que você está negociando. ok? E quando essas regiões são rompidas, geralmente o que acontece é que o preço ele tenta retomar alguma força. Né? Então, no caso aqui, ele estava em queda, ele chegou numa região onde era considerado barata e os compradores tentaram jogar para cima. Até você que estiver negociando, você vai olhar para aqui atrás e vai falar: "Pô, essa região aqui atrás foi onde o preço começou a subir. Então, quando chegar aqui de novo, vou comprar, porque eu sei que aqui é um suporte." E é exatamente isso que acontece. As pessoas tentam jogar o preço para cima. Claro que não somos nós traders pequenininhos, partículas no mercado, mas os grandes players eles tentam jogar o preço de novo. Só que quando essa faixa é rompida o, que, o que, que isso significa? Significa que aqui agora é uma região estratégica para quem? Para os vendedores. Nesse caso aqui. Porque os compradores tentaram subir para retomar o preço, essa região aí, só que eles não conseguiram, porque os compradores, aliás, os vendedores se mostraram mais fortes nessa região. E é aí que vem essa nomenclatura resistência. Só que a gente não considera a resistência como suporte e resistência clássica, onde a gente traça uma linha só e pronto. Na oferta e demanda, a gente trabalha com faixa. Então, a gente vai trabalhar com a parte de cima e a parte de baixo. Isso é a faixa de resistência. E para entender isso também, a gente tem aqui até um desenho né, do preço caindo, fazendo a sua retração. Tem gente que usa Fibonacci nesses momentos, né? e aí o preço vindo aqui rompendo essa faixa. E aí, quando acontece da gente conseguir identificar essa região de resistência, a partir do momento que o preço sobe para essa região e ultrapassa ela, se ele não fizer, se ele não fizer um pullback, o que vai acontecer é que a gente tem que considerar uma região sobrecomprada tem gente que usa, por exemplo, o índice de força relativo (RSI) mas com Price Action é assim que você tem que fazer então identificou a resistência se passar dessa região e te dá os seus gatilhos de entrada padrões de candles baixistas você tem que considerar que essa região agora é sobrecomprada e aí o que acontece geralmente é isso o mercado simplesmente cai é claro que eu estou falando simplesmente para vocês ficarem mais confortáveis possível, possíveis, aliás, com essa forma de operar. E tem gente que até hoje é... tem um certo receio de negociar com price action, porque não usa indicador, não usa nada para confirmar. Dá para usar? Dá, mas geralmente é isso. A gente observa faixas de preço, baratas ou caras, se for rompida, no caso de uma região barata. Essa região rompida se torna resistência. E se for numa região cara, se tivesse rompido aqui em cima, por exemplo, seria agora uma faixa de preço como suporte. Então, entre é, máxima e mínima da faixa rompida, se considera suporte ou resistência desde que ela seja rompida, ok? E como é que a gente pode observar isso, por exemplo, uma tendência de alta? A gente já trabalha com marcações de demanda. Demanda, porque é simples, tendência de alta. É, eu coloquei demanda para dar aquela ideia de procura pelo preço. Okay? Então, numa tendência de alta, a gente simplesmente observa o que? Regiões de amplitude gráfica. Tá? Então, digamos que você percebeu, você que já entende de mercado sabe que quando se tem uma tendência, por exemplo, de alta, você tem topos e fundos ascendentes. Isso você aprendeu, seja lá onde você achou melhor. No um curso, na internet, não, isso não importa, não entra no caso agora. Mas você aprendeu isso. Com oferta e demanda, não é muito diferente. É, mas a gente sempre marca as regiões de amplitude. Então, aqui embaixo foi aonde se originou essa tendência, por conta dessa perna de alta. Depois, nesse segundo retângulo, foi aonde o preço retraiu. Percebam que ele chegou bem próximo da primeira faixa. Depois, ele deu uma outra amplitude, certo? Depois, ele retraiu de novo, chegou próximo da faixa anterior e deu outra amplitude. Consolidou a mesma coisa que eu falei para vocês, ó. É, consolidação, rompimento, impulsão. Consolidação, rompimento, impulsão. Consolidação, rompimento impulsão. Isso acontece o tempo inteiro, só que você, em casos de tendência de alta, você tem que marcar essas faixas. Então, a gente já tem uma, duas, três, quatro faixas aqui marcadas. Eu não marquei mais porque eu acho que vocês já entenderam só com esses aí. Então, regiões é, de demanda, ou seja, regiões de procura, onde as pessoas pensam em comprar, você sempre marca as que têm amplitude. Tá? As que têm é, uma perna bem considerável e bem nítida no gráfico. Então, perceba que eu marquei várias regiões onde a gente consegue ver uma perna de alta bem nítida. Então, todas essas regiões são importantes e estratégicas para os compradores. Tá? E o que acontece? Um exemplo aqui, por exemplo, para vocês entenderem melhor. O que, que acontece quando o preço volta para essas faixas? O mercado ele estava subindo aqui, ainda usando as faixas que a gente marcou, ele, tá, ele chegou lá em cima, chegou lá no seu ápice, depois ele começou a cair, despencar, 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 despencar. E olha que curioso, ele chegou entre duas faixas de preço que a gente tinha marcado. E para você que já entende de análise gráfica, sabe que isso daqui é um fundo duplo. Né? E isso é, são coisas que você precisa ir já é, se acostumando e trabalhando. Figuras gráficas. Né? Eu sei que eu falei que no, no início os grandes players não olham, mas a gente, como traders, né, a gente tem que olhar. Então, quando tem esse tipo de figura: fundo duplo, topo duplo, cunha, triângulo, isso tudo é, é importante. Tá? Então aqui a gente percebe que entre essas duas faixas aqui de demanda, de procura dos compradores, né? Regiões, lembrando, estratégicas dos compradores, a gente acaba encontrando um fundo duplo. E aí o que acontece é que o mercado sobe. Por quê? Porque essas regiões aqui são consideradas baratas. Porque perceba que o preço, a partir do momento que o preço vai fazendo novas máximas, significa que ele vai ficando mais, é, como posso dizer, mais caro. Então, regiões que já estão ultrapassadas, ou seja, já trabalhando com memória de preço, quando o preço volta para a mesma região, é, ainda usando os grandes players como exemplo, eles não vão ficar olhando para o gráfico. Eles vão simplesmente lembrar: opa, esse ativo aqui chegou numa região considerada é, barata, porque eu lembro que lá atrás eu comprei. Né? E isso acontece até no seu dia a dia, quando você vai. Comprar, por exemplo, um celular, você não compra, você, sei lá, saiu um celular novo, sei lá, um iPhone. Você quer comprar, só que no lançamento ele é muito caro. Mas você sabe que geralmente as pessoas fazem isso, né? Ah, eu vou esperar o preço abaixar para depois comprar. E espera, sei lá, Black Friday. E aí veio a Black Friday, só que você perdeu por algum motivo, né? E aí você vai ter que esperar Black Friday do próximo ano para pegar esse iPhone. Se é que já tivesse, se é que vai estar com preço já melhorzinho para você, né? Mas digamos que você por um acaso você perdeu. Na sua memória você sabe que na próxima Black Friday você pode comprar esse celular pelo preço que você queria, porque você sabe que vai ter 20, 15, 30, 50% de desconto. É a mesma coisa no mercado. Você lembra de preço. O mercado também lembra. É por isso que a gente usa o gráfico para lembrar de faixas de preço que foram importantes para compradores ou vendedores, simplesmente isso. Eu estou usando exemplos de dia a dia para tentar facilitar as coisas. E aí o que acontece? Identificado o fundo duplo, você entra comprado. Claro, se você conseguir identificar, já tiver uma certa prática com isso, o mercado sobe e chega numa região que foi rompida. Lembrando que aqui, onde estão essas setas e está escrito barato aqui, é uma região onde o preço era considerado barato. Tanto que eles fizeram, fez, quando ele retornou nessa região, ele fez movimentos de amplitude. Vocês conseguem perceber essas pernas de alta aqui. Então, essa região é importantíssima para os compradores, é estratégica. Tanto que quando, na terceira vez que ele veio aqui, ele tentou de novo subir, não conseguiu e caiu. Nesse fundo duplo, o mercado subiu, certo? Lembrando que aqui é um rompimento da faixa, ele subiu, então nós temos uma resistência, certo? Ele subiu, tocou nessa região. Olha como é simples. Ele tocou nessa região, voltou para a mesma região de demanda, certo? Ele rompeu essa região, fez um pullback com um candle de agressão compradora e depois ele foi buscar uma região que foi cara. Então acho que você já entendeu como você pode estabelecer o seu stop loss e o seu take profit. Né? O seu stop loss fica abaixo dessas faixas que você marcou como estratégica, né? nesses retângulos estratégicos para os compradores aqui no caso. O seu stop loss fica abaixo disso, geralmente. E o seu alvo sempre vai ser essas regiões que são consideradas caras. Por quê? Porque é a única região onde os vendedores podem reagir, é onde eles mostraram força. Foi no caso aqui um fundo duplo com padrão de reversão bem importante. Ele chegou na primeira região. Como eu marquei aqui, voltou, mas depois ele fez um pullback exatamente na primeira, aliás, na última faixa aqui de demanda, né, de procura dos compradores, rompeu, fez o pullback e subiu. Então é simples, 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 não tem segredo. Para você entender isso melhor, eu recomendo que você comece a olhar para o gráfico e apenas observar. Não fique tentando operar nem nada, apenas olhe para o gráfico. E marque esses retângulos, que você vai entender como é simples. Só tem que ter paciência. E as marcações de oferta? A oferta, no caso, é fornecimento, né? É no caso dos vendedores. Então a gente, ainda usando o exemplo do, do mesmo mercado, né? Digamos que ele chegou na região que era cara e rompeu. Ele rompeu de novo. E aí você vai marcando sempre essas regiões de amplitude dos compradores aqui no caso. Então aqui é barato, aqui é barato, aqui é barato. Então a gente vê essas três pernas aqui de amplitude, lembrando que tem até uma teoria do mercado que diz que geralmente o mercado ele faz três impulsões. Já é uma coisa até para você estar tá pesquisando aí. Então a gente tem aqui uma, duas, três impulsões. Ele chegou numa região que o mercado falou, opa, aqui já está muito caro, as pessoas já começaram a falar que estava muito caro, que não valia a pena comprar. Chegando nessa região, perceba que o preço ele tenta passar uma vez, tenta passar outra vez, tenta mais uma vez e não consegue. Ele até, consegue, ele até acaba fazendo topos e fundos menores nessa, nessas tentativas de tentar subir. Né? E aí, depois, o mercado, você sempre tem que marcar essas regiões que o preço não consegue é, avançar. E aí, o que acontece depois é que o mercado cai. Simplesmente isso. Lembrando que aqui em cima, né, a gente tem até praticamente um, um topo duplo. Né? E aí, o mercado tentou. E aí você vai marcando, no caso de oferta, a mesma coisa. Regiões de amplitude, só que para quem? Para os vendedores. Onde é que foram as regiões onde você pôde identificar nitidamente uma perna, por exemplo, um movimento de impulsão. Lembrando da regrinha, consolidação, rompimento e impulsão. Você tem que marcar as regiões de impulsão dos compradores ou vendedores. Tá? No caso de oferta, aqui você faz a mesma coisa, você simplesmente marca as regiões que são consideradas caras, ou seja, as que são é, de impulsão dos vendedores, ok? E aí o que acontece é que o mercado olha como o mercado é. Ele volta exatamente para as regiões onde você tinha marcado que eram considerados baratas e ele começa aqui a consolidar. Então ele chegou aqui nessa primeira região, consolidou, deu uma consideração até bem feia aqui, mas perceba que ele veio nessa faixa de preço e os, e os vendedores não tiveram mais força para cair. Ou seja, região estratégica para quem, para os compradores. Então você percebe, você começa a entender. Por que, que acontecem consolidações, por que, que acontecem essas, essas impulsões? Porque existem pontos estratégicos de compra e venda. Simplesmente isso. Então aqui o mercado ele caiu, chegou nessas, nessas faixas de preço consideradas baratas, consolidou, certo? E depois ele subiu exatamente para as regiões onde eram consideradas caras. Lembrando que você pode, sim, marcar as regiões de amplitude nessa subida toda, mas perceba que o mercado, sempre quando ele vai chegando próximo dessas regiões, os pavis, por exemplo, as sombras dos candles, por exemplo, eles começam a ficar maiores, né? as retrações começam a ficar maiores também, né? começam a ficar mais violentas até, como foi aqui no caso, nessa primeira setinha aqui, essa, essa briga de sombras aqui, depois ele fez um movimento de amplitude autista, mas depois ele voltou, depois ele subiu para a última região que foi considerada cara, e caiu de novo. Então, isso é price action. É isso que você está tanto rodando para estudar e as pessoas não conseguem te dizer. É basicamente isso. É você entender o que eles olham e como, aliás, onde eles se posicionam. São nessas regiões. Até uma coisa importante de dizer que, geralmente, nessas regiões que, que são identificadas de impulsões, geralmente, isso eu aprendi com gestores de fundo, etc. É, os grandes players, eles costumam deixar ordens pendentes. Né? Ou ordens limite. Né? O que é uma ordem limite? É uma ordem onde o preço chega ali naquela região e, por exemplo, ele está caindo. Se ele, por exemplo, você acreditar que quando ele chegar nessa faixa de baixo, que é considerada barata, ele está em tendência de queda, você conseguiu identificar uma zona de impulsão dos compradores, o que você vai fazer? Você vai deixar uma ordem limite para quando o preço chegar na sua ordem ela vai ativar, porém não a favor dos vendedores, a favor dos compradores, porque é uma operação onde você acredita que é o limite daquela tendência de queda. E aí você vai definir o seu stop, né? geralmente abaixo da, da faixa estratégica dos compradores, e você vai estabelecer os seus alvos em regiões de impulsão dos vendedores. Então o seu alvo é sempre abaixo, quer dizer, o seu stop é sempre abaixo dessas regiões estratégicas, no, no caso dos compradores, e o seu OV é sempre nessas regiões de amplitude dos vendedores. Estou dando um exemplo aqui em que você fez uma ordem de compra. Tá? E aí o mercado ele veio aqui, ele acabou rompendo essa região considerada barata, tá? com aquele mesmo movimento. Então, sempre quando você identificar esse movimento de retração, marque. Porém, retrações que têm amplitude, sempre. Estou repetindo isso várias vezes para ficar na sua cabeça. Movimentos de amplitude, não é qualquer movimento, não. Que movimentos que fizeram uma perna mesmo, uma onda, uma onda Elliot. Pronto, para entender melhor, ok? E aí você vai sempre considerar aqui ó, uma queda, retração, retomada dos compradores, não conseguiram romper, então isso aqui já é uma resistência. E aí o preço ele sobe aqui de novo, ele chega perto dessa faixa de preço e cai de novo. Dessa vez, quando ele tentou aqui, fez até um flash crash aqui. O mercado caiu muito aqui. Olha o tamanho dessa sombra, ele caiu e voltou mas depois ele continua caindo. Então você começa a perceber essa relevância nessas regiões gráficas do mercado. E aí depois ele tenta é, tocar de novo, né? ele sobe, né? Rompe, ele antes de romper, né? ele sobe na mesma faixa de preço, né? depois ele cai, consegue encontrar um suporte, né? ele deixa uma região barata e esse movimento aqui, depois eu vou explicar para vocês, que é um triângulo diagonal de alta, para vocês entenderem. É, ele Tenta, volta, encontra uma região barata, deixa até um candle aqui, um engolfo, rompe essa região e depois ele vai buscar aquelas regiões lá atrás que eram consideradas caras, e o que acontece? O preço cai. Por que, que isso acontece? Porque, como eu já falei, geralmente os grandes players já estão socados de ordens aí, de venda, ordens limite. Ou então eles conseguem identificar isso aí na hora, e também, é, até uma coisa engraçada, quando você começa a perceber que o preço vai chegando nessas regiões, por exemplo, aqui, é, dos vendedores, de importância dos vendedores aqui no caso, né, você começa a perceber que até os dados econômicos, Econômicos conversam com esse movimento. Você começa a perceber que, por exemplo, o mercado está em alta, mas está chegando numa região de fornecimento, uma região de oferta dos vendedores. E aí, quando você vai fazer uma análise fundamentalista, você percebe que os dados da determinada moeda que você está negociando começam a ficar estagnados, começa a ter um sentimento meio negativo no mercado. É impressionante. É por isso que a análise fundamentalista é importante. E você vai aprender isso só aqui no final desse webinar. Okay? E aí, quais são os padrões compatíveis? Tá muito simples, né, gente? Eu sei, mas é simples. O mercado já é complicado, não complique mais ainda. Se vocês começarem a aplicar isso, a partir de hoje, vocês me agradecem depois, quando vocês estiverem morando em Miami, Los Angeles, etc. Por enquanto, não. Apenas aprendam. Okay? Quais são os padrões compatíveis com esse tipo de operacional? Bom. Lembrando de novo, usando o nosso exemplo, é, de que o mercado rompe faixas de preço, né? Aqui no caso ele tava, ele fez uma retração, fez um movimento de amplitude, né? Topos e fundos menores. Então a gente tem uma resistência aqui. Eu deixei até marcado aqui com as setinhas, okay? E aí o mercado ele voltou para a mesma região quando o mercado ele volta para essas regiões, para quem gosta de análise técnica, usar indicadores, é bom você ficar ligado em divergências, porque divergência é o que mais acontece nessas regiões. E também é, eu recomendo que vocês comecem a observar padrões de candle que tenham pavio. Eu não gosto muito de engolfo, marabozu, morobozu, nem sei como é que fala esse negócio. Tem gente que fala marabozu, morobozu. Para mim é marabozu. Pronto. Mas eu prefiro Padrões que tenham rejeição e de preferência um candle dos vendedores, no caso aqui de resistências, o candle dos, dos vendedores fechando abaixo da mínima. Por quê? Porque isso simboliza que houve uma tentativa de rompimento dessa faixa, mas os, os compradores, nesse caso, não tiveram força para fazer esse movimento. E aí, se você geralmente, é quase 70, 80% das vezes, quando você percebe que o mercado está chegando nessas regiões coloque o indicador RSI. Você vai perceber que sempre, na maioria das vezes, tem divergência. E eu costumo dizer que para tomada de decisão você precisa de vários sinais de confirmação. Então, com o que você aprendeu aqui, o primeiro sinal é que ele chegou numa região de resistência. Segundo sinal é o RSI mostrando divergência. Terceiro sinal é o seu padrão de candle com rejeição. Tem que ser com rejeição. Esses são os mais confiáveis. Com rejeição e com o padrão confirmando com fechamento abaixo da mínima. E aí o que acontece é simplesmente isso: o mercado cai. Então, assim, esse é o primeiro padrão muito, muito, muito compatível e muito utilizado com esse tipo de operacional. Ok? Eu espero que vocês tenham entendido isso daí. Simples, prático, objetivo. Não estou de conversa. Coloque na prática e depois me agradeça. E tem um que é muito clássico, que é um que eu amo pegar, que é o triângulo diagonal de alta. Você gosta de geometria? Bom. Se você não gosta, é bom você começar a aprender, porque no mercado tem muito disso. E eu gosto muito desse movimento porque ele é simples. E também você pode fazer uso de indicadores. Né? Aqui, de novo, o RSI, com uma divergência destacada aqui embaixo, a gente percebe que os vendedores tiveram é, uma tentativa de rompimento dessa região aqui, marcada em branco, né? E aí eu costumo chamar isso como falha de rompimento, ou para outras pessoas, um fundo duplo. Simplesmente isso, ou triplo, dependendo da situação. E aí, ele acaba conseguindo fazer uma perninha de alta. Só que nessa retração dessa perna de alta, ele acaba fazendo uma espécie de triângulo diagonal. Tá? E aí, você vai identificar o suporte, que geralmente é, ele fica em uma consolidação. Né, geralmente ele fica numa resistência que foi rompida. Então, aqui nessa faixa branca, por exemplo, tinha uma, tinha uma consolidação aqui. Então, geralmente o suporte desse triângulo ele fica na resistência que, após ser rompida, vira suporte. Então, o suporte do triângulo é a resistência rompida. E a retração ela tem essa forma diagonal. Quando você tem um rompimento desse movimento, quando você faz o uso do, do RSI também, que eu recomendo que vocês usem, você tem simplesmente o mercado fazendo isso. Simplesmente. Quando você identifica isso, esse triângulo de alta geralmente é o de alta. Ele sempre é mais eficaz em movimentos de alta. Quando ele tem um rompimento claro, que você vai esperar ele romper, vai esperar ele fazer o pullback. Nesse caso aqui, ele rompeu, fez o pullback com esse engolfo aqui e subiu. E onde é que é o seu alvo? Como eu falei, em faixas de impulsão dos vendedores. Nesse caso aqui. Tanto que ele subiu aqui e chegou nessa região aqui atrás, ó. Nessa região onde tem esse candle aqui violento dos vendedores, ele chegou praticamente muito perto dessa região. Então, aí seria o nosso alvo. ok? Então, é simples. E o seu stop, óbvio, ele fica abaixo do suporte do triângulo, sempre abaixo. Tá? E aí, a gente percebe aqui que o mercado está fazendo outro triângulo. E aí é a mesma história. Ele tem o suporte tem um rompimento você espera o pul... é bom lembrar que o rompimento ele nem sempre ele vai ser autista. geralmente os rompimentos são assim né eles rompem para cima da retração de queda e depois sobe existem rompimentos rompimentos laterais também então fique esperto com isso tá? ou esperta aqui é a mesma história gente ele rompe né? faz o pullback com o candle de agressão dos compradores e vai para onde para aquela região onde eu já falei Regiões de impulsão dos vendedores, regiões onde eles conseguiram fazer topos e fundos menores. Tá? Então, o seu stop fica abaixo desse triângulo e o seu alvo fica lá. Por quê? Repetindo, porque é o único, é a única região do preço onde os vendedores podem reagir, a não ser que aconteça alguma coisa em âmbito fundamentalista. E aí, o mercado vai lá e faz o trabalho dele, indo exatamente na região. ok? Tudo certo? Espero que tenha ficado claro para você. E também tem um padrão que eu gosto muito também, que é o engolfo duplo. Eu falei que eu não gosto de engolfo, né? Eu não gosto do engolfo que tem um candle só, mas o engolfo duplo eu gosto. Isso aí, para mim tem que ser tudo em dose dupla. Mas vamos lá, o que é o engolfo duplo? Simples. Ele é simplesmente essa figura que vocês estão vendo aqui. Ó. Geralmente, ele vem, são dois candles, por isso que chama engolfo duplo. E o candle posterior a esses dois candles precisa ser de força contrária. Então, no caso aqui, é um, são dois candles dos vendedores. E o candle posterior, é, anterior a eles, aliás, foi um dos compradores. Qual é, que é a lógica desse padrão? O primeiro candle do engolfo duplo, ele precisa cobrir 70%, 80% ou 100% desse candle anterior de força contrária. E o segundo candle ele precisa fechar abaixo da mínima e da abertura desse primeiro candle que antecedeu esses dois. Ok? Como eu estou marcando aqui. Agora, onde é que você vai considerar esse engolfo duplo? Tem engolfo duplo de alta e de baixa. Isso, com o tempo, vocês vão poder identificar. Onde é que você tem que considerar esses padrões? Em regiões de impulsão dos compradores ou vendedores. Nesse caso aqui, eu marquei região dos vendedores. Né? As setinhas estão aqui mostrando que é um preço caro. Fez o engolfo duplo, seu stop fica acima da máxima dele, né? da abertura aqui no caso como são candles de vendedores, fica na abertura, um pouquinho acima, para você considerar o spread, aquela coisa toda. Você entra e o seu alvo geralmente são as regiões baratas de preço. Então o mercado ele vem aqui e faz isso. Simples, bem simples, sem segredo, isso é price action. Sem indicador, sem complicação, sem aquele festival de médias móveis na tela, só alguns padrões de candle e faixas de preço e muita, muita paciência. Okay. E como que é o pullback do operacional de oferta e demanda? Esse é uma coisa que eu vejo muita gente caindo, olha só. Você sabe que isso aqui é um rompimento, né? Peraí, deixa eu até voltar aqui, Calma aí, eu me empolguei aqui. Aqui tem um rompimento, como vocês conseguem ver, né? tinha uma tendência de baixa, aquela coisa toda que você já sabe. Houve o um rompimento, teve o um pullback aqui, geralmente eu costumo chamar de recuo, né? houve o um rompimento, o preço fez um desconto, por assim, por assim dizer, e fez aqui deixou um padrãozinho de candle, que é o spinning top. Né? E aí, o mercado, você sabe, onde é que vai ser o seu stop? Abaixo do spinning top. E onde é que vai ser seu alvo? Onde foi uma forte resistência. Ou seja, regiões onde os vendedores tiveram amplitude. Então, seu stop é abaixo do spinning top e o seu alvo fica lá. E aí, o mercado vai lá e sobe. Pronto, chegou no seu alvo. Certo? Agora, geralmente na oferta e demanda, né, o que eu vejo muita gente ensinando é que quando o mercado faz o pullback, ele sobe e vai embora. Na oferta e demanda não é assim. Na oferta e demanda o mercado ele tende a testar aquela região de novo para ver se ela tem valor, valor só na análise fundamentalista para você entender. E aí o mercado o que, que ele faz? Ele volta para a mesma região de demanda e aí você tem que esperar o que? Um padrão de candle muito, muito convincente. Nesses casos um martelo invertido é até bom, mas aí você tem que esperar também um candle posterior fechando acima da máxima dele. OK? Feito isso, o mercado ele faz o trabalho dele. Você só tem que deixar o mercado trabalhar. E você tem que fazer o quê? Colocar o seu stop abaixo, abaixo desse martelo invertido, alguns pontinhos abaixo para considerar, né, o spread, aquela coisa toda que as pessoas falam, stop hunting. <laughs> Enfim, você coloca o seu stop abaixo e o seu alvo fica onde? Na região onde teve uma forte resistência. E aí o mercado vai lá e faz o trabalho dele. OK? Simples, prático e objetivo. Isso é price action. Tá? É, e os movimentos de continuação? Será que você vai ter que esperar sempre o mercado chegar naquelas regiões? Não. Tem os movimentos de continuação. Bom, como você já aprendeu, isso aqui é uma região de demanda. Porque aqui atrás os compradores tiveram força para fazer essa pernada de alta aqui gigantesca. Okay? Lá em cima eles consideraram o um preço caro e o preço começou a cair. E aí o preço chega nessa região de novo, e aí ele tem, ele deixa para a gente de novo um fundo duplo. Um fundo duplo bem bonitinho aqui, com engolfo maravilhoso né? e com os, com os fundos bem niveladinhos aí. E aí o que, que acontece? O mercado simplesmente faz o trabalho dele. Agora, você só vai deixar a operação aí pronto e se você perder esse movimento, você olhou para a tela agora, como é que eu posso aproveitar? Existe uma coisa nesse movimento que é o seguinte: na oferta e demanda, existe o pullback nas máximas ou nas mínimas. Tá, de consolidações passadas. Então, no caso aqui, o mercado, no mercado autista, você tem que esperar um pullback. O que é um pullback? É um padrão de candle, um engolfo, um padrão de candle que você gosta, pin bar, não importa. Ele vai fazer um pullback na mínima da consolidação passada, ou, se você preferir, para ficar mais fácil, da última mínima registrada. Então, usando essa última mínima aqui desse engolfo duplo, engolfo duplo não, desse fundo duplo. A gente vai acabar usando as máximas como uma região onde o preço pode fazer pullback. E aí, o que você vai esperar? O seu padrão de confirmação para entrar comprado. E aqui a gente teve. A gente teve esse candle aí gigantesco, quase saindo da tela dos compradores. E o que acontece? O mercado sobe. E aí o que acontece? Poxa, eu não peguei o movimento. Não tem problema. Use a mesma técnica. Você espera o preço voltar para as máximas anteriores. Tá? E espera um padrão de confirmação. Aqui no caso, a gente tem. A gente tem um candle dos, dos compradores praticamente sugando, liquidando esse dos vendedores aí. Praticamente 70%, 80%, 80%, 90% do candle dos vendedores que tentaram fazer o um movimento de baixa. E aí, quando você identifica esses padrões de candle, você entra comprado com stop nessa máxima, né, abaixo do candle, aliás, do padrão de candle que você tem preferência. Né, e o seu alvo fica nas regiões, repetindo de importância para os vendedores. Aí o mercado vai lá e sobe de novo, né? E aí de novo você falou: "Poxa, eu perdi o movimento, que não sei o quê. Não tem problema. É a mesma coisa, você espera o mercado voltar para as máximas anteriores, espera o seu padrão de candle, de preferência o seu gatilho de entrada aqui, no caso, a gente tem uma um martelo, né, praticamente uma pin bar. E aí você espera, faz, coloca o seu stop o seu alvo na última região de resistência e o mercado faz o trabalho dele. Difícil? Não. Isso é price action. Eu vou falar isso o tempo inteiro para você ver como isso facilita a sua vida. Tá? Agora, e no caso de queda, é a mesma coisa. Você identificou aqui, por exemplo, o rompimento desse, dessa consolidação, o mercado rompeu e caiu. E aí, depois, o que, que você tem que esperar? As suas devidas confirmações. No caso de queda, já é diferente. Quer dizer, é a mesma coisa, é a mesma lógica, mas você não vai esperar que o preço vá nas máximas. O pullback vai ser nas mínimas de consolidações. Então esse aqui é um tempo gráfico maior, tá? Um tempo gráfico grande aqui, tempo gráfico de, de quatro horas de diário para cima, tá? Por isso que tá as consolidações tão pequenininhas assim. E aí é simples, você vai esperar o mercado consolidar, que é o que ele costuma fazer, a respirada, vai esperar o mercado voltar para essa região de mínima. Se ele não fechar acima ou dentro da consolidação que já foi rompida você vai esperar simplesmente o um pullback para você entrar vendido. Aqui no caso, a gente tem o nosso pullback, a gente tem aqui quase um spinning top, quase, praticamente é um spinning top, né, com fechamento aqui abaixo da mínima. E aí o seu, seu stop fica acima da máxima do spinning top, e o seu alvo na última região onde o preço, é, na última região onde os compradores tiveram impulsão. E aí o mercado vai lá e cai. E aí depois ele caiu, chegou na região onde os compradores aqui atrás tiveram é, força para fazer novos, novos topos e fundos, aliás, Topos e fundos ascendentes. E aí é a mesma lógica. Você espera o mercado voltar para a última mínima registrada. E aqui a gente tem até um o engolfo, um engolfo duplo, como eu falei para vocês, aqui no finalzinho. Né? Então, isso aí é o seu gatilho de entrada, porque o primeiro candle ficou responsável por cobrir 50%, 60%, 70%, praticamente 50% aqui do Candle anterior aos dois. E o segundo Candle ele acabou fechando um pouquinho aqui abaixo da abertura e da mínima do Candle. É, do primeiro candle, né? Por ser, é, anterior aos dois. Okay? E aí você espera o mercado fazer o trabalho dele. Ele cai. Pronto. Esse é um padrão de continuação que você pode operar com price action. Para você não ficar aí esperando o preço, chegar na região lá de cima ou lá de baixo para você comprar ou vender. Esses são os padrões de continuação. Para você pegar o jeito disso, é claro que vai demorar um tempo. Porque price action é uma coisa que as pessoas ainda não estão acostumadas. Eu não sei se você está, mas é assim que se opera. Simplesmente isso. Você espera o preço chegar em mínimas, no caso de queda, e em tendências de alta você espera o preço chegar nas máximas. Tem gente que não considera a sombra, mas eu acho isso o um maior o um maior erro que você pode fazer, porque a sombra ela faz parte, aliás, ela fez parte das negociações. Mostrou onde foi o preço mínimo de negociação ou o preço máximo. Então, de qualquer forma, faz parte do mercado. Por isso que existe. Se não, se não fosse importante para que que existiria máximas e mínimas né e análise fundamentalista agora é para você entender de vez e é para dar um puxão de orelha aí para você que acha que análise fundamentalista é só calendário econômico qual é a importância calendário econômico não é análise fundamentalista eu fico vendo que todo mundo maioria das pessoas a maioria esmagadora acha que é isso é você ir lá no investe Colocar lá, calendário econômico, vou fazer uma análise fundamentalista aqui. Ah, eu tô vendo aqui que tem dois, três tourinhos aqui, então é uma notícia que não pode ter muita volatilidade, não sei o que lá. Isso não é análise fundamentalista. Você está olhando notícias, você está olhando agenda econômica. É uma coisa para você se proteger até, para você colocar até no seu trading plan. Por exemplo, é, semana de payroll. Eu sei que todo início do mês tem payroll, na primeira sexta-feira do mês. Então o que, que você vai fazer? Aliás, por que você sabe disso? Porque existe o calendário econômico, a agenda econômica. Então, você, por exemplo, se você faz day trade, você vai falar o seguinte: Pô, eu não sei como o mercado vai reagir, eu não sei como é que se ele vai subir, se vai cair. Então, no dia, na primeira sexta-feira do mês, eu não vou operar. Ou você pode, se você for swing trade, por exemplo, como eu, você pode deixar uma, uma posição comprada ou vendida, porque você fez uma análise fundamentalista de fato, onde você acredita que pode, sei lá, você está comprado no dólar e você acredita que o payroll vai sair positivo. Como foi o meu caso no último payroll. Eu estava olhando uma análise fundamentalista concreta, olhando várias coisas, né? Que teve gente que estava vendendo dólar, que nem doido, né? Eu falei, não venda dólar, porque o dólar está... Em um momento bom, até o ex-presidente do Banco Central dos Estados Unidos falou isso. Ele praticamente repetiu o que eu falei. Claro, com mais técnica, com mais experiência, mas basicamente falou a mesma coisa. Por quê? Porque eu fiz uma análise fundamentalista. Agora, análise fundamentalista não é calendário econômico. Então, já coloque isso na sua cabeça. Tá? Porque os grandes bancos, empresas e companhias estudam momento de mercado e não padrões de candle ou figuras gráficas. Você já viu por acaso algum encontro do, sei lá, do G8, G20, não sei quantos Gs tem aí, algum encontro de bloco econômico? Você já viu alguém, pronto, Davos? Você já viu Sei lá, alguém indo lá no Davos, né, no Congresso de Davos, falando assim, olha, eu acho que a gente tem que investir nos Estados Unidos, porque eu estava olhando aqui no gráfico e eu vi um padrão de Candle que é um martelo. O Candle posterior a ele fechou acima da máxima. Então, eu acho que está na hora da gente investir nos Estados Unidos. Parece piada, mas tem gente que acha que mercado é isso. Padrões de candle são simplesmente ferramentas que vocês podem utilizar usando isso que eu estou passando para vocês. E eu estou falando, dá resultado. Não estou brincando. Tá? Agora, os grandes bancos, grandes economias, não ficam olhando isso. Eles olham momentos de mercado. Né? Então, por exemplo, agora, tem muita gente acreditando que a, a, o corte da taxa de juros dos Estados Unidos pode ser uma coisa boa, né, que pode tra trazer de repente mais investidores, segundo Donald Trump. Né? Ele acha que o, o dólar está muito forte e com a redução da taxa de juros pode ficar mais atrativo. Mas tem gente que acha que vai ser ruim, porque vai reduzir a taxa de juros. Mas o mercado ele está diferente, né? Mas para você entender isso, você tem que pensar como os grandes players, fazendo análise fundamentalista, olhando indicadores econômicos, indicadores que são importantes para aquele país, indicadores de emprego, inflação, etc. Fiz até uma lista aqui para você entender, tá? Mas fique isso bem claro aqui para você. Grandes bancos e empresas não estudam padrões de queda ou figuras gráficas. Pelo amor de Deus, é momento de mercado, sentimento de mercado. Tá? E o que, que são notícias importantes para a gente fazer análise fundamentalista? Balança comercial. Se, for, se um país importar muito e exportar pouco, ele está no prejuízo. Se ele exportar muito e importar pouco, ele está no, tá no, tá no lucro. Tá? Isso já é uma coisa para você ir já pegando. Gastos do, domésticos. Por que, que é importante? Se os gastos do, domésticos aumentam. Você já pode linkar isso, por exemplo, ao índice de emprego. Se o índice de emprego estiver positivo e os gastos domésticos aumentarem, significa que as pessoas estão com poder de compra, para fomentar a economia, fazendo uma comprinha ali, uma comprinha aqui, não sei. Você vai juntando uma notícia a outra. Pô, o emprego aqui está bom, os gastos domésticos também estão tá alto. Então significa que essa economia aqui, nesses dois termos aqui, nesses, nesses dois sentidos, está bem. Então, você tem que fazer uma cesta de notícias, você tem que fazer, como é, eu costumo dizer, né, uma cesta de notícias positivas ou negativas para você tomar a decisão. Acordos bilaterais também é uma coisa importante, saber o que está que sendo negociado, como que vai beneficiar a moeda que você está negociando, principalmente se você faz swing trade ou position trade, você precisa saber. Taxa de juros, eu nem preciso falar. Uma taxa de juros, por exemplo, ela pode fazer uma onda 3 no gráfico, por exemplo. Para quem entende de onda zero, eu te o que eu estou falando. Taxa de juros tem esse impacto tá inflação é uma coisa importante para você saber até para balança comercial se a inflação tiver alta vai ser bom para favorecer as exportações porque os preços vão estar tá consideravelmente mais altos então em termos de exportação isso pode favorecer a receita tributária da economia então, você, você tem que fazer esse tipo de, de análise. Retaliações, né, as sanções econômicas, como está agora Estados Unidos e China, isso é importante você saber, porque as empresas são prejudicadas, por exemplo, a Apple está sendo prejudicada por conta dessa guerra comercial entre Estados Unidos e China, porque tem retaliação de lado da China, tem mais sanções do outro Estados Unidos. E isso vai prejudicando a economia como um todo, então é importante você saber. Tensões comerciais, além da China e Estados Unidos, a gente tem a tensão comercial entre União Europeia e Suíça, que eles têm um acordo bilateral, mas a União Europeia quer saber umas coisas, a Suíça não quer falar, mas enfim, são tensões comerciais que vão impactar na economia. Setores da economia, qual é o setor predominante daquela economia? É o primário, é o secundário, é o terciário, é o de indústria, agricultura, serviços, vendas e serviços? Qual que é o mais importante? Se você conseguir identificar isso, você consegue saber qual notícia você vai priorizar. Você sabe que, no, sei lá, no Japão, o setor mais importante, pelo menos em termos percentuais de representatividade, é o setor de serviços. Representa 79%, 70% é o setor de serviços, ou seja, é o setor terciário. Então, qualquer notícia referente a isso, você tem que ficar ligado. Tá? decisões políticas também é importante, por exemplo aqui no Brasil reforma da previdência é uma coisa importante para você saber, relatórios financeiros de empresas que são de peso Google, Apple essas empresas gigantescas, discurso de presidente do banco central, Olha que essa semana eu tomei uns stopzinhos aí por conta disso daí, discursos de repente eles vieram falaram isso daí E acabou me tirando do jogo e atas também que são divulgadas pelos próprios bancos centrais isso é análise fundamentalista não é calendário econômico. O calendário econômico é só para você saber quando esses dados serão divulgados. Agora para você ler, para você saber disso tudo, você precisa pesquisar, tá? Agora onde que você pesquisa? Tá aqui algumas sugestões da minha parte: Jornal Econômico, Investing, claro, Trading Economics. Esse eu uso demais, é perfeito Trading Economics, tá? O The o The Guardian ele é muito interessante, sabe? por quê? porque ele fala assim, olha, é, o setor industrial teve uma queda, não sei, no Reino Unido. What's happening? Eles colocam isso na notícia. O que, que significa o WhatsApp, né? O que está acontecendo? O que aconteceu? Então, ele te traz a notícia e ele explica por que, que aquele setor teve aquela queda ou aumento, dependendo do momento. Então, o The guardian ele é um site muito legal para você entender até o sentimento do mercado. O Money Times também é um site que eu gosto bastante, porque além de ele dar notícia, ele dá até níveis de suporte e resistência. Isso é uma coisa muito importante, coisa que a B3 aqui no Brasil faz, na BMF, eles colocam lá, até no site, níveis de suporte e resistência. Né? Para você que acha que no Forex não dá para a gente entender fluxo de ordens, aí. Com notícias, você pode até fazer uma espécie, uma canalizar uma espécie de tape reading, porém com análise fundamentalista, sabendo níveis de importância de suporte e resistência. O Money Times ele é importante porque ele faz isso. Ele dá a notícia. Diz o impacto que ela gerou, e, e aí ele acaba mostrando. O dólar fechou, cotado não sei quanto, não sei o que lá, rompendo a região de resistência e suporte. É um site excelente. E valor econômico, é um site que eu gosto bastante, porque ele é bem prático, bem simples, bem objetivo, não tem aquela linguagem difícil de entender. E valor econômico é um site que, inclusive, é brasileiro, eu recomendo que você, assi que você assista, não, que você veja. Então está aqui todas as referências que eu, inclusive, uso. Eu uso muito mais o trading econômico, Stay Guardian, Monet Times e um jornal econômico eu conheci algumas semanas atrás eu achei perfeito ok e é bom é importante lembrar que o preço se move por valor e momento o valor são as notícias então lembrando faça uma cesta de notícias referente aos indicadores mais importantes daquela economia e saiba o momento do mercado o momento são essas regiões que eu mostrei para vocês regiões caras ou baratas porque às vezes você lá tá vendo uma região cara e você acha que o preço vai cair mas talvez o valor daquele ativo esteja tão demandado pelos investidores que talvez ele rompa aquela região. Né? Então, com a análise fundamentalista, você consegue perceber isso. E com o tempo, você já vai até ficar acostumado ou acostumada com isso. Você vai até saber, você vai até ficar mais confiante para fazer operação em determinadas regiões, porque você já vai ter uma noção econômica, uma noção de valor daquele ativo. Será que naquela região barata... Vale a pena? Tem valor? Tem fundamento para eu comprar de novo? Se não tiver, como é no caso da Suíça agora, os dados não estão lá tão interessantes. Né? Então, agora, se, ele, se a, o Franco Suíço chegar numa região de compra, eu não vou pensar mil vezes se eu vou comprar ou não. Porque quem é grande player, os grandes players, eles pensam no quê? Momento e valor. Tá? E se você quer operar como um grande player, enxergue o mercado como eles. Estude notícias. É importante. Quer fazer faculdade de economia? Faça. Vai te ajudar muito. Se você quer vir para essa profissão, se especialize da melhor forma possível, principalmente em âmbito é, de assuntos econômicos. Vai te ajudar demais, porque o mercado se move por isso. Dados econômicos e não padrões de candle, como você está aprendendo por aí. Certo. Então eu vou ficando por aqui. Mais uma vez eu sou extremamente pontual. Faltando alguns minutinhos para acabar. E aqui tem todos os contatos da TechMeu. Tem a do Reino Unido, tem a de Chipre, tem desse outro país aqui que está difícil de pronunciar. Me desculpem, mas eu não sei. Seychelles, Eu acho que eu falei certo. Mas aqui está o suporte ao cliente, lembrando que se você é brasileiro a TechMeu tem um suporte em português, tá? Então aqui é, a gente termina agora. A gente está encerrando mais um webinar. Eu espero que vocês tenham aproveitado ao máximo. Não sei, eu acho que tem poucas pessoas, mas saibam que vocês que estão aqui estão tendo a oportunidade de sair da estatística de 80 a 81% dos investidores que perdem dinheiro nesse mercado. O que vocês aprenderam aqui é uma coisa simples, prática e objetiva. O que, que eu recomendo que vocês façam agora ou amanhã? Vamos descansar, gente? Amanhã também tem mercado, como diz um aluno aí. É, há dias atrás para mim. Comecem a observar o mercado, não operem nada, simplesmente vão marcando as regiões que são importantes, regiões baratas, regiões caras e pronto, que vocês vão ver como que isso vai facilitar as operações de vocês. E olha que quando eu falo, você tem que anotar com caneta de ouro, porque acontece, maioria das vezes... As pessoas que chegam até mim, elas conseguem ficar consistentes em menos de 3, 4 meses. Meu último coach, meu último aluno, ele está com uma rentabilidade de 11% na conta dele. 11% em 3, 4 meses. Tomando stop, etc. Perde e ganha. Ganha muito mais do que perde, mas quando ganha, supre tudo que ele perdeu e ainda fecha no lucro. Valeu? Então eu vou ficando por aqui. Né, eu também tenho que descansar. Eu sei que é, a minha voz é cativante para vocês ficarem ouvindo, mas está na hora de partir, gente. Eu espero que esse conteúdo tenha agregado e muito para vocês. Sinceramente, eu gostei muito de fazer esses dois webinars em parceria com a mil ok? E talvez, quem sabe, talvez eu apareça de novo, talvez eu não apareça. Só o destino que vai falar, ok? Então vou ficando por aqui. Eu espero que mais uma vez vocês tenham aproveitado o conteúdo, gratuito, inclusive. Se você conhece alguém que queria ter assistido e não conseguiu, pode falar para essa pessoa ficar despreocupada, que vai ficar gravado e ela vai poder assistir, tá? Negociações de Moeda na Prática, porém, lembre a essa pessoa a data que foi esse webinário. Ok? Lembrando pra, lembre para ela também, ou para ele, que ela pode assistir na hora ou pode baixar para depois assistir. Ok? Tem, tem amigos, tem amigas que querem vir para o mercado? Faça o download desse webinário que você vai ser responsável por ajudar em muito essas pessoas, principalmente você. OK? Então vou ficando por aqui, tenham uma excelente noite e até talvez a próxima.